Segundo o IBGE, em 2009 a internet recebeu 12 milhões de novos usuários no Brasil. Destes, 15% estão acima dos 50 anos. Este site é totalmente dedicado à terceira idade. Ele tem 2 milhões de acessos por mês e mais de 40 mil pessoas cadastradas. E não é à toa. Nele é possível encontrar notícias sobre saúde, direito dos idosos, mural de emprego, dicas culturais e até um chat para encontrar a alma gêmea. Esse portal da terceira idade tem uma variedade imensa de informações riquíssimas para a nossa idade.